Olá pessoal, não contei. Hoje nós vamos abrir. São marmota. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 caixas da Avon. Vamos, Déia, para. Pera aí, que tá cortando sua cabeça um pouco. Você não é nem cameraman? Agora melhorou um pouquinho. Fica meio encurvado, corcunda. I never made it, but I know. Oi, gente! Acho melhor pegar o banco. Ó, colônia de 1 litro, lavanda e a Baby's Milk. E aqui, sabonete facial esfoliante e Clear Skin. Erva doce, colônia 015 London, pesado, aqui tem o shampoo da Mini e o shampoo também da Marta. Removedor de maquiagem para a área dos olhos. Colônia Homem Active. Mais um pouquinho de removedor de maquiagem. E pó Color Trend. Combat, colônia. Aí aqui tem o Care Facial com óleo de girassol, hidratante. Pós-barba da Musk Marine. Homem Combat, colônia. Shampoo, bem, 4 em 1. Aqui tá talco também. E o que é isso? Batom da Renew. Gel secativo de espinha. Creme de pentear para cabelos cacheados. Colônia Essência Divertida. Mais duas aqui. Essência Charmosa. E a Essência Sensual. Petit Fringes. Colônia Spirit masculina. E por Blanca Charme. Pesado. Creme depilatório pro corpo. Essa também. Essa aí também. Tem o facial depilatório. Que eu colei de dia. Mas você também sabe colei de dia, tá pesado. Colei de. Depilatório facial. Leite vitamina E e o hidratante da Baby. Nessa esses três produtos.
Mais um pouquinho de depilatório corporal. Hidratante e óleo de coco de 750 ml. E a colher de dia. Tá bom. Então é isso, gente. Beijo pra vocês e até o próximo. Até! Vou desligar, né? Até.